Roda de dança circular. E essa música é uma música medieval, tradicional. É, a coreografia foi a gente mesmo que criou, mas a gente vai trazer também coreografias típicas da era medieval, França, Irlanda. A ideia é mostrar um pouquinho de tudo para a gente se divertir. A gente traz músicas da atualidade também, com danças típicas. É, fazer ao mesmo tempo tradicional e um pouco do que é novo também. Então vamos começar. A gente ensina primeiro a coreografia e depois solta a música e a gente faz junto com a música, tá bom?